けてやまない雨もこのろくでもない世界にはあるんだよ。少しも変ではないの、泥みに足を取られてる。あなたを責めているわけじゃないんだよ。一人空想に遊ぶ、どこで思い描いたことまで恥じるのか。絡み合うめくめく、それでも行くというの。切り裂き旅人が奏でる始まりの彼の Ha! Eu fiz um bom trabalho matando ele. Olha pra trás, criança. Mas como? Eu te matei! Coitado, Kara, coitado. Acha mesmo que você me matou? Você tem certeza? Eu tenho. Eu te vi explodir. Você é tão ingênua. Eu vou avisar a todos que você está dominando tudo. Espera, Sans. Não antes da nossa última luta. Última luta? Por que eu não estou me dando bolsa e avisar agora? Senão você vai perder a melhor parte. E qual é a melhor parte? Você só vai saber se lutar comigo. E aí, vai lutar comigo? Acho melhor não. Tchau, seu idiota! Ele mal perde por esperar. Eu vou matar ele e o irmão dele. Custe o que custar, eu vou matar ele e o irmão dele. Ah, oi, Sans! E aí, irmão? E aí, brother? E aí? Eu fiz um espaguete aqui, quer experimentar? Agora não. Oxe, por quê? Que... Ela tá destruindo o mundo. Ah, a gente acabou de vencer um vilão e já tem outro. Não, não é vilão, Papyrus. É uma pessoa que a gente conhece muito bem. Quem é, Sans? Quem é? Você vai saber na hora. Mas eu não quero que você se envolva. Tá ouvindo? Por que você não quer que eu me envolva? Eu também sou forte. Eu não tô dizendo que você é fraco. Eu tô dizendo que se você se meter, você pode acabar morto. Que eu lutei com ela e quase não saí vivo. Então você provavelmente vai morrer se for, então não vá. Não, é perigoso, não é? É, Papyrus, não vai, é perigoso. É por isso mesmo que eu quero ir. Papyrus, pelo amor de Deus. Não, eu vou sim. Você não vai, não. Eu vou. Ei, qual, por que vocês estão discutindo? Ah, e aí, Pivete? Oi, Sans. Oi, Papyrus. Oi, humano. Então, Frisco, eu preciso de sua ajuda para derrotar uma pessoa. Ah, é mesmo? Quem? Ah, ela pode te ajudar, né? Calado, Papyrus, você não entende. Eu entendo sim. Frisco, eu posso ir? Ela não manda em você. Claro que pode, Papyrus. O quê? Não! O mano deixou eu ir. Obrigada, Frisco. De nada. Mas, Papyrus, você vai. Eu não vou morrer, cara. Confia em mim. Você vai! Eu não vou morrer, cara! Tô falando que eu não vou! O que foi, Sans? A sua teimosia, velho. Não, eu consigo! Se aquela chegar a voltar, a gente vence ela com a dupla, com o trio Bad Time Trio. É verdade, Sans! Vocês não entendem. Vocês não entendem. Ah, eu acabei de lembrar. Mano, o que foi? Ela lembrou de uma coisa e não pode falar. Não é Frisk. Eu acho melhor a gente falar pra ele, Sans. Ah, entendi. Então, Papyrus,
quem está atormentando o mundo é... Parece que o Santos não está em casa. Bem, eu vou para outro canto. Para outro canto. Ah, Kara, oi, quanto tempo! Ah, essa voz é da senhorita Andaine. Disfarça, disfarça. Oi, senhorita Andaine. E aí, Kara, quanto tempo, hein? É, quanto tempo. Então, o que você ficou fazendo enquanto tava se reconstituindo? Ah, você sabe. Treinando. Ah, sim. E aí, Frisk já sabe que você voltou? Ele vai ficar tão feliz. É, o Frisk não sabe ainda que eu voltei. Mas é melhor ele não saber agora. Por que, Kara? Por quê? Depois eu te conto tudo o que aconteceu. Por agora eu acho melhor eu ir embora. Mas, Kara... Por quê? Eu quero que você seja a penúltima a lutar comigo. O quê? Como assim a penúltima a lutar? Luta comigo agora! Volta aqui! Essa Kara não tem jeito. Bem, eu acho que eu preciso treinar pra quando a Kara vir lutar comigo a hora que ela quiser. Está pronta. Não vou decepcioná-la. Eu vou acabar com a raça dela. De amizade, é óbvio. Eu não vou matar ela. Ah. Como é bom ter um mundo em paz. Tranquilidade, é tão bom. Mas provavelmente não vai durar muito tempo. Mas a gente aproveita enquanto pode. Não é mesmo, papai? Enfim, não sei porque eu falei do meu pai agora, mas eu vou deixar ele orgulhoso. Ele me treinou a vida toda e eu, obviamente, eu vou treinar ele. Espera, treinar ele? Ele não tá nem aqui agora? Eu também não sei onde ele tá, ele sempre foi sumido. Mas onde ele estiver, eu vou dar orgulho pra ele. Vou mostrar que eu não sou mais a menina indefesa que ele conhecia. Que agora eu sou uma mulher empoderada agora. Agora eu vou papocar murro em geral. Se merecer, é claro. Não vou papocar murro em ninguém na rua se não merecer, né? Isso aí é louquice. Mas, por outro lado... No Zilão eu posso papocar uma mugueta na cara. Ah, eu preciso de alguém pra lutar. Eu queria tanta Kara pra lutar. Olha meu peitoral, olha meu músculo, olha minha vagina, olha tudo meu. Porque ela me rejeitou. Por acaso ela tá me chamando de fraca? Ah, eu vou mostrar quem é fraca aqui, desgraça! Eu vou lhe mostrar quem é a fraca aqui, eu vou lhe mostrar, demônio! É, mas por enquanto que esse dia não chega. E pivete, tu tem que tomar um banho, tu tá fedendo. Ah, é o Sans, parece o Frisco, eu tenho que me esconder. Eu fedendo, Sans? Ah, que nada, você que fede até os ossos. Ah, essa foi boa, pivete. Ah, vamos ficar contando piada de esqueleto o dia todo? Quero comer alguma coisa. Calma, papyrus. Já começou o lixo que se chama de espaguete, vai. Ei, meu espaguete não é lixo. É o que então? Um negócio feito de barro não é lixo. Tá, tudo faz. E Frisk, o que você vai fazer em relação a Kara? Eu não sei, mas eu sinto que ela não está fazendo isso porque ela quer. Como assim você sente, Frisk? Eu sou irmão dela. Eu sinto isso, ela não está fazendo por mal. Tem alguma coisa lendamente dela.
Ela deve estar sendo... Alguém deve ter feito lavagem cerebral nela, porque ela não age assim com a gente. Você tem razão. E aí, vamos tomar um sorvete? Mas você não disse que eu tava fedendo? Ah, oh, é brincadeira, pivete. Mais fedido que eu, você não tá. Quer. Ah, então tá bom. Vamos lá tomar um sorvete. Vamos. Paparazzo, você quer vir também? Óbvio que eu quero. Que voz foi essa, paparazzo? Ah, desculpa. Tá bom, então vamos? Vamos. Então era isso. O que que ela queria falar? Eu vou acabar com ela. Não vou deixar rastros. Primeiro por ter me subestimado. Segundo, me rejeitado. E terceiro, por ter putado dessa maneira. Eu não vou perdoar por ter me enganado, Kara. Se prepara, otária. Ah, como é bom estar sozinha. Me preparar pra acabar com aqueles malditos. Kara! É a senhorita Dana, disfarça, disfarça. Rita, eu sei que ela vai voltar. Mas pelo menos... Pelo menos eu consegui matar ela uma vez. Ah, você voltou. Por que você fez isso? Porque... Eu sei que você não é a Kara. Como assim? Eu sou eu, idiota. Não, você não é. Porque você não machucaria a gente. Então você descobriu que eu tô querendo matar todos. Kara, por quê? Você não é assim. Vamos, Landaine. Lute ou está com medo? O quê? Está com medo de sair morta do nosso confronto. Eu não tenho medo de nada. Vamos logo lutar. Eu espero que não tenha mesmo. Que eu não vou pegar mole. Ao contrário, eu vou acabar com você com todas as minhas forças. Aê? Pois eu também não vou me segurar. Vamos nessa. Que ótimo ouvir isso. Cala a boca aí! Em guarda! Por que, cara? Por quê? Hã? Volta aqui! Cara, me responda. Por quê? Ai! Por quê? Porque poder é tudo! Errado, não, poder não é tudo, Kara! Poder não é tudo, Kara! E eu posso provar! Ai! Ah! Toma! Oi! Morra, seu inseto! めぐりめぐる街の中を行け、スタンダードを壊して。
答えて今日を嘆いたりしないで寂しさも涙も分け合うから一緒に Let's play